Fala, companheirada, meus amigos. O acordeon Borsini, quarta e quinta, duplo cassotto, está à venda. Olha o som, sente o som dessa máquina aí, ó. Meus amigos, é uma maquinona, né? Tampa personalizada, tampa de águia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 timbres diferentes. Na baixaria, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na baixaria, tá? Vamos testar aí, ó. Primeiro timbre. Acordeon, segundo. Harmonium, aqui ó. Aqui o órgão. Musete. Violino. Clarinete. Piccoli. Masterzão, antes de mostrar o master, pedir para você que está assistindo nós aí, que se inscreva no canal, deixe o seu like, comente nesse vídeo o que, que você achou dessa acordeon. Se você tiver interesse em comprar ela, o valor dela tá R$24.900, tá? R$24.900, duplo cassotto, quarta e quinta, marca Borsini, tá?
Valor para pagamento à vista. Em caso de troca, outro valor. Beleza? Ó que sonzeira do Master aí, ó. Baixaria, primeiro, segundo, quarto, mais um, tudo diferente, tá? Mais um, natural. Amigos, curte o canal, se inscreve, compartilha, deixa o seu like, deixa o seu joinha. O acordeon Borsini, duplo cassotto, quarta e quinta de voz, sanfona italiana, teclado tamanho 49, peso aproximadamente 11,5 kg, mais ou menos isso, tá? Registros basson, acordeon, bandoneon, harmônio, órgão, master, musette, violino, oboé, clarinete, piccoli, desmanche lateral. Um abraço pra você, curte o canal, se inscreve, compartilha, 25.900 pode ser sua. Valeu!